Pessoal, boa noite. Todo mundo está ouvindo bem? Tranquilo? Tá. Meu nome é Israel. Eu vou apresentar para vocês hoje uma parte de um projeto, tá? Utilizando árvores acessórias e floresta aleatória, certo? Tá. Então, basicamente, introduzir o assunto, falar da árvore de decisão, que é importante para a floresta aleatória, não é à toa que é a árvore, floresta, né? Bagging, assembling e alguns extras, se possível, certo? Bom, o que eu acho interessante nesse método, na área de ciência de dados, é um método interessante do ponto de vista da informação, tá? Não que outros também não tenham ganhos de informação, é que esse tem um foco específico no ganho de informação, certo? Então, a gente lida direto com os dados, né, com a separação dos dados. E, ou seja, não é um método de força bruta ou alguma coisa um pouco mais automatizada, não. Ele é automatizado, é que eu acho interessante pela generalização dos dados, certo? Bom, eu trabalho na DBC Company e lá nós vamos desenvolver uma biblioteca, tá, para utilizar o método Random Forest, que é a floresta aleatória, para rodar no sistema da Lego Graph. Tá? Só que para chegar nele, eu fiz o seguinte: primeiro eu pesquisei, procurei entender o que era a árvore de decisão, então floresta aleatória, e desenvolvi em Python. Depois eu desenvolvi isso em Lisp. Tá? Por quê? Porque eu não sabia nem Lisp, nem árvore de decisão, nem, né? Então não vou juntar coisas que eu não sei. Eu pego uma coisa que eu não sei, junto com Python que eu sei, eu consegui. É basicamente isso. Então, isso é um laboratório, tá? Então tem algumas especulações, tem alguns resultados interessantes, e o objetivo final é a construção da biblioteca, tá? Mas, basicamente, eu comecei pela dissertação de doutorado do Gilles Leloup, tá? No final tem os links, tá? No final tem tudo, todos os acessos para vocês darem uma olhada, tá? E o meu objetivo aqui é tentar passar um pouco mais conceitual, tá? Não vou me aprofundar muito na parte teórica, passar algumas noções que eu achei interessante durante o trabalho, tá? Que eu acho também interessante passar adiante, ou seja, alguém aí não conhece a árvore de decisão, não conhece a floresta aleatória, então eu acho que tem algumas coisas que eu acho interessante de passar para agilizar até o processo de busca de informação, de procurar fontes confiáveis até. E até pegar um exemplo de implementação aqui, que são, na verdade, POCs, né? Assim, não são protótipos. Então, aqui não tem nenhum software de produção. Então, é bem a ideia, é ser bem didático. Tá? Então, basicamente, tá, acho que eu já falei o que fazer. Bom, a árvore de decisões pode ser utilizada para classificação ou para regressão. Tá? O que é interessante é que quando temos que lidar com filtros, com características, ou seja, parte dos dados é numérico e categórico, ou seja, misto, é uma forma diferente de tratar cada um. O ideal é que todos sejam categóricos ou todos sejam números. Então, eu reduzo a complexidade e acaba facilitando, inclusive, a implementação. Tá, mas se eu tenho numérico, eu tenho numérico. Como é que eu vou transformar isso em categórico? Então, durante o desenvolvimento desse trabalho, eu fiz... tem formas bem simples de transformar de numérico para categórico, de categórico para numérico. E tem uma que eu desenvolvi, que é a quantização no espaço das features, que é semelhante à quantização de cor na imagem, quando a gente reduz a quantidade de cores, só que não no espaço da imagem, no espaço das features. Tá? Eu comento isso em tempo. Eu vou mostrar só a parte de classificação, tá? Mas a regressão é muito semelhante, é muito parecido. Tá, e funciona muito bem também. Isso. Então agora nós vamos para o Júpiter. Desculpa. Aqui, mouse aqui. Mouse ali. E agora a gente chega nesse cara aqui. Tá? Aí ele diz para visualizar. Muito bem. Vamos visualizar, tá? Tá, o que é isso aqui? Tá? Isso aqui é o census, dá uma base de dados do CI, tá? E basicamente é o seguinte: eu tenho meu target
Qual é o meu target? Quem ganha acima de 50 mil dólares por ano e quem ganha abaixo de 50 mil dólares por ano. Duas classes, certo? Tranquilo? Então, eu tenho pessoas, cada pessoa um monte, 14 informações sobre ela, 13, desculpa. E eu quero, o que eu quero prever, o que eu quero classificar? Se ela recebe mais ou menos de 50 mil dólares por ano. Tá? Então, aqui. Então, aqui eu tenho a base toda. Tá? Quem recebe acima de 50 mil dólares e quem recebe abaixo. Tá? Talvez vocês já tenham visto isso aqui. Alguém já viu isso aqui? Esse software aqui? É muito interessante porque não é só com esses dados. Tá? Ele tem, é um código Python bem simples. Tu utiliza os dados que tu quiser e consegue gerar isso. Tá? Ah, mas o que é isso? Bom, vamos ver. Então, vou fazer o seguinte. O que eu tenho aqui de informação? Eu tenho idade, ganho de capital, perda, cidade, nível educacional, horas trabalhadas por semana, ocupação, raça, sexo, tipo de profissão, work class. Eu não sei exatamente qual a tradução, mas seria a profissão. Né? É. Então, vamos fazer o seguinte. Vamos ver... Aqui, acho. Vamos fazer o seguinte. Vamos pegar sexo e separar. Tá? Tá. Não é muito interessante. Né? Não me dá um ganho de informação real visível. Né? Então, vamos botar... status matrimonial, tá? Ou melhor, vamos botar idade. Idade deve ser como clássico, né? Tá? Então eu tenho, tá, isso aqui também espalha muitos dados. Então vamos pegar mais uma divisão e vamos colocar status matrimonial, certo? Olha que interessante. Já começa a ter um ganho de informação. Você já começa a identificar quais características consegue separar um pouco as classes, certo? Como assim? Aqui os casados, né? Os casados tá misturado, mas pelo menos os que nunca casaram têm uma probabilidade maior de não ganharem acima de 50 mil dólares. Então, vocês concordam comigo? Espero que sim. Que ao olhar eu começo a ter um ganho de informação. Eu reduzo, na verdade, a mistura da a confusão seria entropia. Então nós vamos utilizar o termo entropia. Entropia significa desordem. Então quando eu diminuo a entropia, eu ganho informação. Tá? Vamos usar isso como sinônimo, certo? O que eu posso fazer para ter mais ganho de informação? Bom, vamos escolher um outro aqui, que idade. Idade não foi muito interessante. Então nós vamos pegar, por exemplo, ocupação. Situação já um pouco diferente, né? Aqui, ó, não está nos dando. Vamos pegar então nível educacional. Também não está, não parece ter muita diferença. O que a gente percebeu? Percebeu que idade não dá muita informação e situação matrimonial dá. Dar um pouco mais de informação. Tá. E o que, que seria isso na prática? O que, que eu estou fazendo aqui? Eu estou quebrando em mãos, como se eu estivesse criando. Pego primeiro, vejo o tipo de escolaridade, tá. Aí agora eu vejo a situação matrimonial. O quadradinho, por exemplo, caiu aqui. Esse aqui, que é São Paulo e nunca casou e alguma escolaridade. Ou seja, eu já posso, se eu pegar e dizer, não, é ganha menos. Qual é o meu erro? Probabilisticamente falando. É baixo? É baixo. Então aí eu tenho, sei lá, 0,9 de acerto aí. Aqui não. Aqui eu tenho 60. Tá? Então, essa é uma ideia fundamental para fazer a árvore crescer. Então, para cada quebrada que eu dou, é um ramo da árvore. Certo? Tranquilo, pessoal? Tá, então nós vamos voltar aqui para o nosso exemplo. Tá? E que base é essa? Tá?
Eu tenho a base de treino que eu carrego aqui, tá? Pessoal, isso aqui tem no final tem um QR Code com um link, tá? Então fiquem tranquilos para anotar depois, não tem problema. Tá? O que eu tenho aqui? Eu tenho 30 mil amostras para treino, 15 mil para teste, certo? Eu fiz questão aqui só de separar, então a razão tem uma proporção que não é igualitária, tá? Isso aqui também é importante a gente observar. Tá? Aqui é um exemplo de algumas amostras, certo? Então eu tenho a idade, o class, a educação, algumas coisas que eu não sei, né? Enfim. Tá? Então, basicamente, a gente pode ter dois critérios, tem vários, tá? Mas dentre o foco em informação, eu vou citar esses dois, que é o índice de Gini e a entropia Shannon. Tá? Basicamente, as duas equações são muito parecidas. A cara delas são muito parecidas. Uma é uma curva, certo? E a outra é um triângulo. Tá? O efeito prático depende dos teus dados. Tá? E geralmente eu utilizo o Shannon, tá? Que é a ideia de entropia. Tá? Tanto um quanto no outro, eu busco ganhar informação. Tá? Mas vamos focar no Shannon, entropia. Então o que eu quero? Eu quero reduzir a entropia, que é a desordem dos dados. Certo? Então, vou calcular a entropia total do sistema. Acho que eu vou ter que fazer um detalhezinho aqui bem rapidinho, pessoal. É porque o Markdown não apareceu ali. Mas no site aqui aparece, então bem rapidinho, tá, pessoal? Olha que bonitão ali, ó. Parece minha cara de bicho assim. E olha que isso vai sair na gravação. Vai sair na gravação. Ah, é verdade. Desculpa. Esqueço que tá gravando. Eu vi a minha última apresentação, aquela com um monte de cálculo tensorial. Muito bala, muito legal. Entendi por que alguns adoraram. Tá. Aí, então, eu tenho 0,8 de entropia do total da minha base, de treino. Tá? Então, o que eu fiz aqui? Eu calculei a entropia com foco na classe, de todo o dado. Certo? Certo. Se eu pegar, aí eu tenho essa função que me calcula a entropia total. Tá? Então, eu tenho três funções aqui que fazem o quê? Tá? Primeiro, calcula a entropia dado uma field. Então eu entro com um tipo de dado e ele vai calcular a entropia. No caso de numérico, ele vai quebrar, ele é binário, tá? É maior ou menor. Então ali no vamos pegar aqui a entropia de 87% idade 30. O que ele faz na prática? Ele pega a idade, aqui idade, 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 idade. Bota aqui. Apaga aqui. Aí, é isso que ele faz, tá? Claro, salvo aqui que ele dividiu abaixo de 53 e acima de 53. Né? 53 para baixo e acima de 53, tá? No caso aqui seria 30, desculpa, lá na quebrada, ó, tá? Ele quebra aqui, perdão. Então quer dizer que para a future idade, a menor entropia, tá? Na verdade, seria a maior entropia, tá? Então, ele sempre pega o maior por uma questão de estabilidade do método, tá? Então, ele separaria a base de treino em duas bases de treino, quem tem mais de 30 anos e quem tem menos. A entropia desse novo sistema, dessas duas novas bases, seria de 87. Então eu aumentei a desordem do sistema. Isso não é legal. Se eu escolher sexo, eu quebro a minha base de treino em masculino e feminino. Qual a nova entropia? 77. Houve redução da entropia? Houve. Teve ganho de informação? Teve. Então o que que eu faço? Eu escrevi. Digo, né? A gente otimiza, né? Então, no caso, futures, para futures não numéricas, tá? Por isso que tem essas três funções, essa que separa em numérico, não numérico. E isso aqui é importante, tá?
mostrar para vocês que eu tenho um custo bem maior para avaliar features numéricas, tá? Então vamos manter isso em mente, tá? Então ele procura as features de menor entropia, e no caso ele achou capital loss, reduz para 0.08, tá? Separando a base de dados em duas, perda de capital de 155 para cima, para baixo, certo? Tranquilo? Isso é uma ramificação que ele faz. Isso aqui é uma só, tá? Então quebrou a base de treino em duas. Para cada base de treino, agora, eu faço isso de novo, para cada base. E assim vai indo, recursivamente, certo? Criando, no caso, uma árvore, né? Certo? Tá. A função que seleciona a menor, tá? Então ótimo no critério de maior ganho de informação, tá? E é como eu falei, e se fosse sexo ele separaria, tá? Então, vamos construir a árvore. Então essa parte do código que constrói a árvore, tá? Ela tem paradigma funcional, tá? Então eu chamo a própria função. É, tá, a forma mais fácil de construir a árvore, tá? Então, para construir uma árvore, lembrando que é bem relativo, tá? Então, vamos focar numa árvore com toda a minha base de treino. Nesse caso, deu 424 segundos, certo? Isso é bom, isso é ruim, não interessa. O importante é que, para a base toda, deu 424 segundos, certo? Vamos lembrar disso, tá? E a forma como a gente estrutura a árvore pode ser de uma forma bem simples, chamada lista, certo? Então, capital loss, menor, classe, assim vai indo. Só que isso aqui é muito feio de enxergar, né, pra gente. Então, eu tenho uma função que você também, você tem disponível. Não foi eu que inventei, tá? Mas eu montei de consultas que eu fiz na internet, claro. É só para mostrar que aqui está tudo pronto, bonitinho, funcional. Então, aqui eu mostro a minha árvore que eu utilizei a partir da minha base de dados. O que é isso aqui? Ganho e perda de capital. Se a perda de capital é maior que 155, eu vejo a relationship dele. Qual é a relação dele? Relação amorosa. Tá? Tá ficando, tá casado. Então eu vejo, tá, é marido. Ou seja, é homem, casado. Cai com a educação. Sei lá. Doutor, bacharel. Nesse caso, eu vou predizer, ou seja, eu vou sugerir, eu vou indicar, vou classificar ele como que ganha mais de 50 mil dólares, 50 mil dólares por ano, certo? Se ele é um professor, você tem só pré-escola, tá? Então ele recebe menos de 50 mil dólares por ano igual, tá? E assim vai indo. Tá, tá aqui a classe. Aí vocês devem estar olhando esse númerozinho do lado aqui. Uma árvore decisória não faz sentido esse valor, tá? E dá a classe ponto. Mas ele é importante depois. O que é esse valor? É a confiança daquela classe. Confiança também em termos, tá? O que é isso? Eu pego a quantidade de amostras que chegou naquela folha, tá? O final aqui é uma folha, tá? E divido, faço a relação do total com a classe que ele sugere. Então, do total que chegou ali, 85% é daquela classe. No caso aqui, todas as amostras, ou até uma amostra só, chegou ali. Tá? Então, esse valor seria um valor de confiança. Por exemplo, ó, alguma escolaridade, maior de 50 mil. 611, certo? Então quer dizer que chegou ali um monte de amostras, bem espalhado. Então, quando essa árvore diz que ganha mais de 50 mil dólares, mais de 50 mil dólares e é doutor, então o grau de confiança é 94%. Mas aqui, eu até digo, não, ele ganha mais, aqui a confiança não é tão, tá? Então isso aqui é tão pouco intuitivo, mas é importante lembrar disso depois, certo? Então aqui segue a árvore, né? Esposa, ocupação. Então nem todos ramificam igual. Por quê?
E quando quebra, ele procura a filtro que vai me dar maior grau de informação. No caso aqui, para não casado, acho que é melhor não casado, né? É diferente. Ele achou, o algoritmo achou a filtro nível de educação melhor, ou seja, ótimo, em relação a outros. E aqui é o problema, tá? Se estou muito enrolado, tá tranquilo, só consegue entender bem a ideia toda. Tá, então aqui é em grafos, tá? Então aqui dá mais ou menos uma noção do tamanho da árvore, tá? Quando tem esses repetidos aqui é porque ele volta, né? Então nós temos aqui a forma como ele calcula os grafos aqui, ele faz isso, então ele acaba convergindo 3 para cá, tá? Mas quando não sai nada é a folha, já é a classificação. Então a gente pode ver que interessante que perda de capital, ele foi ramificado aqui uma vez e aqui de novo, né? O que, que é isso aqui? Quer dizer o quê? Quem ganha mais de 1,55, quem ganha mais de 1,55 e não, desculpa, é cascateado, né? Ganha mais de 1,65 e menos de 1,651, tá? Então aqui você teria uma noção do tamanho da árvore em forma de gráfico, tá? É 1,5. Fazendo uma predição também, um método funcional, a ideia de consumir a árvore, então eu vou navegando pelos ramos e vou esquecendo o resto até chegar na folha, tá? É uma forma bem eficiente de tanto construir a árvore quanto consumir ela com uma predição, tá? Então eu peguei aqui uma amostra, tá? Calculo e dá ali, nesse caso acertou, tá? E a confiança de 0,66, certo? Então, peguei a base de, fiz aqui uma função de passo de teste, né? E calculou a probabilidade aqui também, mas é as funções para fazer o passo de teste. Com a base de treino, ou seja, se eu pegar a base de treino e fazer um teste na base de treino, fazer o passo de teste com a base de treino, eu tenho 76,5% de acerto. Com a base de teste, eu tenho 76,71%. O que, que geralmente métodos, machine learning, dá a diferença quando usa a própria base de treino no passo de teste? Qual é o resultado que dá geralmente? Dá muito bom? É, dependendo do método, é para dar bom. Né? Só que a gente sabe que isso a gente regula e tal, porque existe uma situação chamada overfitting, né? Que eu acabo fazendo um modelo perfeitamente preditivo para minha base de treino, que para base de teste é horrível, porque ele não generaliza, tá? O que eu acho interessante é que esse método eu não dou nenhum outro critério a não ser o ganho de informação e ele vai consumindo a minha base de treino até chegar nas folhas, até chegar no final, até consumir a base de treino. Então, ele usa toda a base, tá? Não tem um critério, não, nesse caso não botei nenhum critério de parada, tá? Mas na base de treino é parecido, ou seja, isso dá para dizer que ele tem uma boa generalização? Ele tem um bom resultado na base de teste? Não, não tem. Mas isso indica uma boa generalização? Indica. Não a generalização do resultado final. Quer dizer que, no caso de árvores decisórias, é possível formalizar ele. Mas não, tem a formalização, não vou deduzir aqui para vocês, tá? Vou mostrar. Mas sim, tem como mostrar que é bem difícil, é praticamente impossível fazer um overfit com árvore decisão. A não ser que eu faça uma... Na verdade, eu acho mais difícil conseguir melhorar o próprio método que... Mais difícil, na verdade, fazer o overfit do que melhorar o próprio método, né? Nesse caso. Tá, tá, e... Aí é isso, aí não é grande coisa, né? O que, que é isso aqui, ó? Isso aqui é a média das probabilidades dadas para as taças. Que acertou, tá? Isso que acertou. O que errou, não considera, tá? Então quer dizer que na média as predições tinham esse grau de confiança aqui, tá? Na média. Então,
O que que eu posso fazer? Eu posso pegar agora. Eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar 50 amostras, tá? 50 amostras. Eu tenho 30 mil amostras de treino. Vou pegar 50 e vou fazer uma árvore com 50. Tá? Então, em 4 segundos, estava pronto. Uma árvore desse tamanho, tá? Tá aqui ela estruturada, né? É bem menor do que a anterior, né? E a gente pode ver aqui, bem pequenininho, certo? Aqui só uma relação de tempo, usando a base inteira e também o tamanho, né, da base, né? Então aqui é uma redução de tempo significativa, mas a redução da quantidade de amostra também, tá? E o meu treino foi 52% e minha base de teste deu 58%. Isso é bom ou ruim? Quem é que vai usar isso aí? Né? É ruim, certo? Tá, mas por que eu estou fazendo isso? Então, aqui comparando, tá? Utilizando 50 amostras e utilizando 30 mil amostras, tá? Se eu permitir infinitas ramificações, tá? Não é infinitas, mas é um número que acaba não chegando, tá? Eu demoro, considerando a base toda, eu demoro 940 segundos e dá uma árvore bem comprida, tá? Agora ele manda voltar para a apresentação. Tá? Então, o que que eu posso fazer? Tá? Eu posso pegar minha base de treino, amostrar, tirar um pedacinho dela e fazer uma árvore. Tá? Eu posso pegar e fazer várias árvores. Eu posso combinar as árvores. Tá? Então, quando eu pego um pedaço da minha base, faço uma amostragem, faço um lote que gera um modelo, é um map bag, né? E quando eu junto, né, formar o conjunto, né, ensemble, então quando eu junto os métodos, pergunto, melhora ou não? Onde é que eu quero chegar? Eu consigo gastar menos tempo construindo árvores e melhorar a predição do que utilizar uma árvore? Ou seja, essa noção de grau de confiabilidade da árvore, isso não pode ser utilizado de uma forma que no final das contas eu obtenha um estado melhor, tá? E como é que eu junto essas árvores? Tá? Então, o que que eu posso fazer? Posso fazer o seguinte, eu posso pegar e aqui, vou falar do método de Volpe, tá? Votação. Independente de ser árvore decisória, para qualquer método. Aqui, por exemplo, o método modelo 1 pode ser uma rede neural, o 2 pode ser um SVM, o M pode ser qualquer coisa, tá? Árvore decisória, qualquer método. A predição que cada método dá, eu posso tratar de duas formas. Soft vote, tá? Ou hard vote, tá? Que é voto majoritário. Soft vote seria voto suave, né? Não é, tô brincando. Então, o que acontece? Exemplo, no modelo 1, para a classe 1, o soft vote me deu 0.4. Tá? E para a classe 2, 0.6. No majoritário, quem ganha? O 0.6, a classe 2. Então, um voto para a classe 2. No hard vote, no majority vote, quem ganha é a classe 2. No modelo 2, soft vote dá 0.45. E a classe 2 dá 0.55. No voto majoritário, quem ganha é a... voto majoritário. O voto, na verdade, pelo método do voto majoritário, não é o voto majoritário, mas o método do voto é dessa classe. Com o modelo 3, ele dá um grau de confiança muito alto para a classe 1 e muito baixo para a classe 2. Então a gente considera o voto na classe 1. No voto majoritário, quem ganha a classe, no final das contas, no conjunto dos métodos, é a classe 2. No soft vote, quem ganha é a classe 1. Tem diferença? Tem. Tem muita diferença utilizando um ou outro. Qual que é melhor? Depende dos seus dados. Tá? Geralmente, soft vote dá melhores resultados, com base na minha experiência. Certo? E alguns que eu tenho acompanhado, tá ouvindo, mas
Tem um caso que não é, o Hardin Hold foi bem melhor na predição da temperatura para base de. Eu não sei pronunciar. Alguém sabe? Não. Enfim, tá, então a predição de temperatura nesse caso e outras bases também de temperatura, o Hardin Hold foi bem melhor. Tá? No caso, foi método de regressão, tá? Não de classificação, mas isso também não quer dizer. Tá? Certo? Ok. Vamos lá para o Júpiter antes. O que, que eu posso fazer então? Eu posso combinar as árvores. Tá? Então eu pego, fiz 10 árvores. Vou gerar 10 árvores utilizando 50 amostras. Então eu gerei uma árvore. Lembrando, 50 amostras aleatórias. Então eu pego 50 amostras aleatoriamente na minha base de treinos, 30 mil amostras, eu pego aleatoriamente 50 para cada modelo que eu vou gerar, é aleatório, com reposição. Tem que ser com reposição? Não, não tem problema. A característica aleatória é o que dá o ganho nesse método. Tá? Então, essa aqui é uma árvore, e só para observar que ela é um pouco diferente, bem pouco diferente da anterior, ó. Muda aqui um grau de confiança ou outro. Aqui já foi bem diferente, tá? Então a gente faz aqui a fusão só para poder fazer o passo de teste da floresta, tá? No caso, isso daqui eu fiz a predição, uma predição considerando a classe certa, tá? Deu um total de 4.8 e a classe errada deu 2.7, certo? O grau de confiança médio é de 80% para o certo e de 68% para o errado. Isso é interessante. Eu não botei classe 1 e classe 2 aqui, tá? Só para dar um match da classe exata, tá? E ter noção de como é que seria. Eu acho interessante porque vários testes que a gente pode fazer, quando ele erra, o grau de confiança é baixo. Isso é interessante, isso pode ser usado a favor também. Tá? E aí, a precisão foi de 78 na base de treino e 79 na base de teste. Ele foi melhor na base de teste, certo? E uma confiança maior. Tá? Tá, o que isso significa? 79 era um resultado ruim. Eu demorei 900 segundos para fazer. Aqui foi 40 segundos e eu consegui o mesmo desempenho. Tá? E esse é o ponto. Esse é o ponto. Aqui é um exemplo bem simples, né? Não é introdução e tudo mais. Isso mostra, tá, o poder que tem um método em 100, tá, com bag. E no caso da árvore decisória, ela tem essa característica de ter uma generalização melhor. Inclusive a base de teste foi melhor. Tá? Por quê? Porque quando eu pego aleatoriamente partes da minha base de treino, é bem possível que eu discrimine partes diferentes da minha informação, partes diferentes da minha base de dados. Cada árvore acaba focando numa parte. Focando é meio forçado, mas é mais ou menos por aí. Certo? Ideia, dá noção pelo menos. Tá? Performance de classificação em relação à complexidade computacional, ou seja, eu diminuo a complexidade computacional. Porque é proporcional à quantidade de amostras, né? A ordem, né, de complexidade. Paralelização acaba sendo bem simples, porque como as árvores são independentes, eu posso rodar cada processo em uma árvore separada. Tá? Não estou falando em termos de GPU, claro, mas processos de forma bem simplificada. Tá? Dados muito volumosos. Eu utilizei 10 vezes 50 numa base de 30 mil, ou seja, eu utilizei 500 amostras numa base de 30 mil. É possível ter repetição? É possível. Tá? Mas se pararmos para pensar, foram 50 amostras, ou seja, e ainda é a amostragem. Isso quer dizer o quê? Isso quer dizer que, nesse caso, é interessante porque o tamanho da minha base não necessariamente vai implicar na minha performance de classificação. E, geralmente, redes neurais, deep learning, quanto mais informação tem, a tendência é melhorar o meu desempenho de performance.
Com árvores, com floresta aleatória, não. Eu posso ter muito pouca informação, já, de cara, que ainda assim eu consigo um bom desempenho, certo? Claro, quanto mais informação, mas vemos que não há necessidade sempre de utilizar tudo. Uma coisa muito interessante é que se eu não vou, não preciso utilizar só para fazer a predição de vou fazer, utilizar a predição para alguma coisa, a predição de alguma coisa que está por vir, de um dado do sistema real. Ou seja, eu posso ter uma base de dados com dados faltantes, tá? Então eu pego uma base de treino, pego essa base que eu tenho dados faltantes, eu pego amostras que eu não tenho dados faltantes, claro, faço o gero a floresta aleatória, pego amostras com dados faltantes e jogo no modelo. Quando chegar no ramo que tem o dado faltante, qual ramo tem a maior probabilidade? O ramo que tiver a maior probabilidade é a predição que eu vou dar para aquele dado faltante. Para aquele dado faltante eu consigo prever ele. Tá? Isso é muito importante, isso é muito interessante também. Tá? Eu posso tapar os buracos de uma base de dados utilizando esse método. E aí, tem um outro aspecto que aí dá para fazer um pouco de random filtering selection. Então, toda aquela ideia de entropia, a gente esquece aqui. Esquece aqui. Tá? Eu não vou nem fazer varredura da melhor filter. Eu vou simplesmente pegar aleatoriamente uma filter e ramificar. Aleatoriamente, outra filter e ramificar. E assim foi. Ou seja, eu gero árvores. Tá? E aqui está um método que faz isso, tá? Na verdade, eu só copiei e colei as funções, tá? Não tem nada de diferente. É as mesmas funções, só que eu acrescentei aqui um if. Então, se é random filter selection, ele cai aqui e pega randomicamente a filter. Tá? Só isso. Eu nem tinha por que ter copiado e colado essa função aqui. Tá? Então, é bem mais rápido, porque eu não tenho mais que fazer a varredura da entropia. E nenhuma otimização da menor entropia. Eu encontro... e eu obtenho um resultado com 1% abaixo, tá? Dadas as mesmas condições aqui. Tá? Lembrando que, como eu tenho uma parte do método que é aleatório, teoricamente eu teria que rodar isso várias vezes, considerar valor médio, variância, para ter efeitos de comparação. Tá? Mas é um caso bem mais simples, não vou entrar nesse nível. Tá? E esse nós temos aqui uma árvore que não começa com capital loss. Não tem nem capital loss aqui, eu acho. Tem capital gain, né? Ganho de capital. Aí a segunda árvore, bem diferente. A terceira, a quarta, na verdade. Tá? E assim vai indo. Não, eu botei, não comecei no zero, né? Tá? Então aqui a menor árvore e a maior árvore. Então, da mesma quantidade de amostras, amostras diferentes. Isso quer dizer o quê? Quer dizer que cada vez que eu amostro a minha base, eu vario a quantidade de informação que eu pego da minha base, forçando uma árvore a salientar certas características da minha base de dados. Então, quando eu tenho isso espalhado em várias árvores, eu acabo discriminando todo, ou seja, generalizando bem. Tá? E aí, como é que dá para melhorar? Né? Ficou 1% pior, mas como é que dá para melhorar? Então, eu botei 100 árvores, e o resultado já foi bem melhor. Tá. O que faz sentido, desculpa, eu fiz os dois, tá? Com escolha aleatória e com a escolha otimizada para entropia. Então a diferença aqui é muito pouca, né? 82.61 para 82.54 começa a ficar distante. Então eu percebo que eu não preciso fazer toda aquela complexidade para obter um desempenho parecido. Lembrando, isso daqui é um valor relativo, tá? Vai depender, não quer dizer, né? Não estou comparando isso com outras bases, outros métodos, tá? É uma forma mais simplificada. Tem um exemplo aqui que eu chego a 96% com essa base, tá? Que está no exemplo 3, aí é um pouco mais chatinho, porque regulei os parâmetros lá, mas está ali o exemplo 3, se alguém quiser dar uma olhada. Tá? Aqui no caso, para 100 amostras, tá? O valor já deu diferente. Ó, já reduziu 2 pontos, né, mais ou menos.
Tá? Não é fim ainda. Ok. E o que, que dá para fazer com essa random filter selection? O que, que acontece? É, se eu pego amostras aleatórias para gerar as árvores, eu tenho uma diferença muito grande entre árvores. Então eu posso aplicar o que a gente chama de poda, pruning. Tá? Eu implementei isso em alguns exemplos, tá? Mas eu implementei em Lisp aqui. Eu já mostro como é que foi. Tá? O que, que é isso? Eu gero uma árvore com a Handle Fruit Selection. Tá? Eu gero uma árvore e faço um teste dela. E eu boto um limite. Se a classificação for abaixo de 60%, bota ela fora, cria outra. Tá? E o que acaba acontecendo? Que a escolha das piores filters, a pior filter geralmente vai ter a sua árvore podada. Ou a filter, aquela filter no primeiro ramo é ruim, mas na folha ela é boa. Então isso acaba forçando esse detalhe, ou seja, essa qualidade lapidar as filters. Né? Então acabo. Aí no final eu tenho lá 100 árvores e eu vejo que uma determinada filter aparece em todas. Aquela filter é importante. Aquela filter me ajuda a discriminar. Aquela é importante para o meu dado. Aí eu vejo que tem lá, das 14 filters, 4 não aparecem nenhuma. Então, eu posso tirar, teoricamente, né? Eu posso retirar aquelas filters da minha base de treino e quando for fazer de novo, eu não preciso mais delas. Depende, claro, da aplicação do caso. Né? E aí, claro, uma experiência que eu tive é que é meio chato ficar dizendo qual é a poda, qual é o threshold para a poda, porque daqui a pouco ele fica 10 mil árvores e nenhuma passou o que ele queria. Né? Nenhuma passou no limite. Então, o que eu fiz? Eu fiz o seguinte, eu começo com 1%, com 100%. Então, mas eu boto um limite de árvores. Eu quero que no máximo, se ele chegar a 100, reduz o critério em 1%. Resumo da história. Chega lá, ele chega num dado valor que ele para de podar. Ele para de descer esse critério. Chega lá a 88%, e aí ele poda no máximo 20 árvores. Então isso é algo também bem interessante que eu descobri, que essa poda dinâmica, então começa no máximo e vai dar um limite de podas, eu consigo um bom desempenho de classificação, eu consigo boas árvores, dois minutos, e ainda e de forma dinâmica. E ele não poda 5 mil ou 10 mil árvores, não, ele poda umas 10, 20. Então isso também é um resultado bem interessante. Se vocês forem implementar Random Forest, pensem com carinho na poda, e a poda necessariamente com poda dinâmica. Tá? Também, a seleção natural das filters, nessa poda, né? Uma coisa que eu deveria também é a quantidade de filters aleatória também, então eu não pego todas, aleatório, não pego aleatoriamente de todas, tá? Qual foi o caso? O MNIST, tá? Então eu tenho 25 vezes 25 dá 780. 3? 4? Por aí, tá? Filters. E é claro, evidente que a gente não precisa dos filters aqui no cantinho, né? Nem essa aqui. Poxa, então num dos experimentos aí já foi em Lisp, eu cheguei a 100%, a 99,87% de acerto com 11 minutos de treino, onde eu utilizava por volta de 100, a média de 130 filters, das 780. Então, esse conjunto de técnicas são simples, tá? Que tem um custo, tem uma complexidade bem mais baixa, acaba dando bons resultados. Tá? Então, para finalizar, por que Lisp? Tá? No caso, é porque a gente tem. O objetivo é porque tem uma biblioteca, a Lego Graph, que é em Lisp. Tá? Então, o Python não fica muito interessante. Mas a ideia do Lisp é Lisp Processing. A forma de trabalhar com árvore decisória é em forma de lista. No final, quando tu implementa o teu método de floresta aleatória em Lisp,
Tu acaba levando em consideração uma série de detalhes do algoritmo e acaba fazendo bem otimizado. E acaba ficando bem mais rápido mesmo, comparado. Lembrando, o rápido que eu falo é a grosso modo, tá? Eu não fiz nenhum benchmarking, tá? Mas para processamento de imagem ele foi muito bem. Tá? Uma área que eu já trabalhei. E eu sei que trabalhei muito em MATLAB com imagem, e quando trabalhei com processamento de imagem em disco, acaba sendo bem rápido. E a quantização no espaço das filters, para finalizar, eu não trato mais como um número. Eu pego, olho em todas as filters, pego a minha base, olho nas filters os valores e quebro uma mediana, mediana da mediana. Então, classe A, B, C e D. Vira tudo categórico. É uma quantização para quatro cores. Só que não é quatro cores no espaço da imagem, é no espaço das filters. Então eu olho toda a variação da filter para todas as imagens, olhando só a filter, e quebro no espaço da filter. E aí eu faço um processamento de imagem, random forest, classificação categórica, muito eficiente nesse caso, porque eu não preciso. Quando eu trabalho com número, eu tenho que fazer todo, varrer todo qual o valor, maior, menor. Isso acaba sendo bem otimizado. Tá? Eu acho que é isso. Tá, 8h30. Meu e-mail, GitHub, tá tudo lá. E o LinkedIn, tá? Quer contar. Dúvidas, querem mexer no código, querem olhar, tem alguma dúvida, alguma coisa, querem discutir sobre o método, podem mandar e-mail, demora para responder, mas manda e-mail, pergunta, coisas do código que eu fiz podem perguntar, coisas do Lisp que eu desenvolvi também, tem o readme, tem documentação, querem dar uma olhada, fiquem à vontade, querem marcar também uma reunião para discutir sobre o assunto, podem marcar, não tem problema, tá? Fico à disposição, muito obrigado. Vocês fazerem diretamente para o Israel, ele no break, e aí nós já vamos chamar o poder.